Essa é uma música alemã e eu não vou saber falar o nome dela. Vai sair videoaula dessa música por encomenda, tá? E eu resolvi gravar aqui dentro do meu carro. Aliás, já começou a fazer um pouco de calor, tá? Se você não sabe, meu veículo é esse aqui mesmo. Esse é meu carro de trabalho e de passeio. É uma Volkswagen Kombi, tá? É um carro muito bacana, né? E eu resolvi fazer aqui dentro porque é um carro alemão, né? É verdade. Assim como a música. É alemã também. Aliás, Bebeto, corre! Cadê Bebeto? Vem! Sobe aqui. Menino. Sobe. Isso. Esse aqui é meu cachorro, que também é alemão. Tá sujo, meu filho. Então, como você já sabe, eu sou Lucas Batalha Sanfoneiro, esse foi mais um vídeo, obrigado e aquele abraço.